Começo, pois, por agradecer o convite que muito nos honra. Registro com muito prazer também a elevada adesão a esta iniciativa que denota, aliás, uma grande convergência de interesses entre eleitos, entre funcionários autárquicos, entre associações e entre os cidadãos comuns que também estão aqui representados. Portanto, esta convergência de interesses perspectiva uma frutuosa colaboração nesta matéria no futuro. E permitam-me também, uma vez que eu pessoalmente não tenho a ocasião de partilhar convosco a experiência de Lisboa durante a tarde, que partilho desde já convosco duas ou três ideias que me parecem ideias que vale a pena desde já deixar registadas e que podem eventualmente contribuir também para um debate que se dirá durante a tarde. Seria impossível uma cidade como Lisboa, ainda por ser uma capital de um país moderno e europeu, uma cidade que se pretende afirmar como uma cidade criativa, forte na diversidade da sua população, que pretende apostar na inovação como foco dinamizador da sua atividade económica. Seria impossível, como dizia, não incentivar os processos participativos como base da sua atividade e como aposta na massa crítica dos seus cidadãos. É evidente que a Câmara não pode deixar de considerar a participação como um princípio básico de boa governação, na linha das melhores práticas internacionais, e, portanto, procura e tem vindo num processo crescente, diga-se em bom da verdade, a implementar práticas de informação, consulta e de participação ativa aos seus cidadãos. Este conjunto de práticas de informação, consulta e participação são práticas nem sempre muito fáceis de implementar. Procuram fazer mudar um bocadinho o paradigma de intervenção dos órgãos autárquicos, um paradigma que tradicionalmente era muito centrado numa grande distância à população, numa carga burocrática e hierárquica muito forte, muito fechada, na consideração do cidadão como um subordinado da atividade administrativa. Hoje em dia, procura-se, enfim, contrariar esta ideia instalada que, do lado da máquina administrativa, é uma ideia muito confortável, e procura-se contrariar esta tendência adotando práticas que são práticas muitas vezes difíceis porque contrariam, enfim, as tendências dominantes e o instinto primário de boa parte dos funcionários públicos, sem culpa nenhuma, e não considerem que isto que eu estou a dizer é uma crítica de alguma forma, não. O que nós estamos a falar é de contrariar tendências que estão arraigadas nos métodos de trabalho tradicionais. E, portanto, isto é muito difícil de contrariar. Significa mudar toda uma cultura organizacional e todo um conjunto de práticas de trabalho. A Câmara procura, como dizia, implementar um conjunto diverso de mecanismos de participação. São mais visíveis, talvez, na área dos projetos urbanísticos. A área do ambiente é uma área que também tem vindo a merecer alguma atenção. O orçamento participativo já é uma tendência relativamente recente. O processo em si e a adoção de práticas participativas é um processo duro, não só para as instituições públicas, para as instituições autárquicas, mas também para os próprios cidadãos, para as organizações da sociedade civil. É um processo que envolve práticas de educação, de aprendizagem, de cooperação, que não são habituais quer de um lado, quer do outro. O que é que isto significa? Que se é certo que as estruturas administrativas têm que revelar vontade, abertura à aprendizagem, têm que ceder parte do seu poder confortável tradicional, do seu poder decisório confortável, que não tinha que prestar grandes contas a ninguém. Mas também é verdade que do lado dos cidadãos tem que haver uma consciencialização crescente da necessidade de se empenharem, de aprenderem, de procurarem compreender o significado de os projetos que as instituições públicas dão a conhecer. E, portanto, é necessário haver aqui um processo de ajustamento mútuo, de capacitação, de vontade de aprender e de vontade de contribuir para o bem comum. É difícil, como disse, de ambos os lados, mas vale a pena o esforço. Só para vos deixar duas notas históricas e duas notas relativas, ou melhor, três notas relativas àquilo que se avizinha em termos de práticas de orçamento participativo na Câmara.
Pelo menos desde 2002 que esta questão tem vindo a ser debatida. Houve uma recomendação da Assembleia Municipal à Câmara em 2002 no sentido de dinamizar processos de orçamento participativo. O ano passado foi lançada uma primeira metodologia de orçamento participativo que, na verdade, se reconduziu a um conjunto de debates centrados nas freguesias, centrados nas associações representativas dos cidadãos, na divulgação de informação através do site da Câmara, e foi, de alguma forma, um primeiro passo de um processo que foi tendo bastante mais ambicioso. O que é que isto significa? Que neste momento a Câmara, enfim, procura capitalizar aquilo que já aprendeu, e aprendeu várias coisas. Portanto, eu diria que a Câmara enfrenta três grandes desafios neste momento, e eram essas as três notas que vos deixaria, tipo de apontamento quanto àquilo que se está a passar. Em primeiro lugar, o primeiro desafio será encontrar os instrumentos de participação que melhor se adequem às características da comunidade local. É uma comunidade vasta, é uma comunidade diversa, com grandes assimetrias em termos sociais, económicos, em termos de habilitacionais, inclusivamente, em termos de capacitação para a sociedade do conhecimento e para a utilização de novas tecnologias de informação e comunicação, por exemplo. E, portanto, o primeiro desafio será encontrar uma vasta panóplia de instrumentos que garantam a inexistência, ou pelo menos que consigam delimitar os casos de exclusão da participação. O segundo grande desafio, que é um desafio não menos difícil de vencer, é criar regras de participação que evitem a burocratização do processo. Porque, enfim, as experiências levadas a cabo noutros países demonstram que quanto mais complexo é o processo, mais desmobilizador da participação ele é. E, portanto, aquilo que não deverá acontecer é o processo de participação ser, no fundo, cair nas mãos dos profissionais da participação, sejam eles cidadãos, sejam eles organizações, sejam eles outro tipo de instituições da sociedade. E, portanto, o desafio, como disse, este segundo grande desafio será evitar a burocratização do processo, será conceder voz real a todas as preocupações, por muito atomizadas que sejam, por muito individuais que sejam, e, portanto, dar eco às preocupações individuais das pessoas e depois fazê-las conjugar para um bolo de discussão, esse sim, ou nesse contexto, permitindo que nesse contexto de participações individualizadas surja aquilo que será o bem comum. E essa construção, dessa síntese, desse melhor bem para a comunidade, estará a cargo não só dos cidadãos, mas também, aí sim, caberá às instituições públicas, aos órgãos da autarquia, aos técnicos da autarquia, fazer essa síntese que permita construir as melhores soluções para as preocupações das pessoas. Há agora ao nosso dispor um conjunto de ferramentas colaborativas, um conjunto de ferramentas tecnológicas colaborativas que poderão, com algum sucesso, ajudar neste processo de captação das preocupações individuais dos cidadãos. O terceiro e último desafio, e não menos difícil, será integrar o resultado da participação nas preocupações e nas deliberações finais dos órgãos autárquicos. Como sabem, não é possível transferir o poder de decisão para as pessoas, mas é possível encontrar fórmulas que equilibrem as preocupações e que equilibrem o poder de decisão. Portanto, o desafio principal será encontrar mecanismos concretos de verdadeira co-decisão, de partilha do poder decisório, e, portanto, os processos participativos concretos que sejam implementados devem ser consequentes e incorporados nas decisões finais. Eu diria que, vencidos estes três desafios, a Câmara de Lisboa, tal como qualquer outra autarquia, conseguirá elevar o princípio da participação, de facto, a um princípio distintivo da governação de uma cidade moderna. Não será fácil, dará muita luta, vai com certeza conhecer avanços e retrocessos, mas os processos de aprendizagem são assim e é normal que assim aconteça. E, portanto, eu penso que o grande mérito de abraçar ou de aceitar abraçar um processo deste tipo será a aceitação do risco e a vontade de fazer bem. E, portanto, eu diria que a Câmara, mais do que preocupada com teorias, mais do que preocupada com conceitos, ou mais do que qualquer carga ideológica associada, aceita acolher estes processos de participação por puro bom senso,
hoje em dia é senso comum aceitar que governar bem passa por conhecer as expectativas e integrá-las nos processos de decisão. E, portanto, é isso que se vai procurar fazer com enfim, a concretização destes três grandes desafios. E, de resto, para não fazer resvalar mais este tempo inicial, desejo-vos um bom trabalho e espero que consigam partilhar connosco também este caminho difícil. Obrigada.